Olá malta, como é que vai? Sejam bem-vindos ao episódio número 238 da nossa série Single Player. E bem, de volta aqui com Minecraft no canal. Na última semana eu não trouxe episódio e, como vocês sabem, eu acabei de voltar do Dubai, já estou em Portugal. E vocês devem ver o primeiro vlog, não talvez amanhã, mas talvez só quarta-feira. Ou talvez para que não saia dois vídeos seguidos, ou seja, um vídeo num dia e um vídeo no outro. Ou talvez comece a pôr Minecraft aqui ao sábado, como sempre, e vai sair os vlogs à quarta-feira. Eu acho que talvez seja um bocadinho melhor e assim vocês têm mais tempo para não se fartar de mim e voltar cá. Para quem ainda não viu, eu estou a começar a postar alguns vlogs lá no Dubai, eu fui viajar, e se vocês também ainda não viram a minha cara, podem ir lá e deixem lá o vosso comentário. Mas bem, hoje vamos então começar com um projeto que vocês têm andado a pedir há muito tempo. Quando no episódio eu preciso de canas e vou lá à minha farm de canas manual, vocês pedem sempre muitos comentários para eu fazer uma farm de canas automática, e então é isso que eu vou fazer hoje. Eu estou aqui na minha área industrial, entre aspas. Para já é só esta farm aqui de catos, mas ela é bem grande, está a produzir bastante. Mas eu também quero fazer aqui uma farm de canas automática e vai ser o projeto para este episódio. Então bora lá, vamos lá começar. Vai ser uma farm bem simples. Eu vou estar a utilizar as máquinas voadoras porque sinceramente as máquinas voadoras são fantásticas, meu. É a melhor invenção de sempre, é máquinas voadoras. Eu vou preparar aqui um terreno e o terreno vai ser bem grande. Eu quero fazer talvez cerca de 50 por 50 esta farm de canas. Eu já vos vou dar mais um pouco de pormenor, mas para já eu vou precisar de preparar aqui um terreno porque ele está aqui demasiado montanhoso e, como vocês sabem, não pode ser assim. Vamos pôr isto aqui tudo lisinho. Eu vou montar aqui um beacon e vamos então começar. Muitos comentários que eu também recebi foi em relação ao facecam, visto que eu agora já fiz o face reveal, muitos de vocês querem começar a ver vídeos com facecam, e então eu vou deixar aí um inquérito para saber quem mais quer ver. Eu não tenho propriamente as melhores condições para fazer facecam. Pronto, eu já tenho a câmera, mas eu não tenho luz boa. Eu não tenho assim muita luz natural porque eu estou ao lado da janela e a luz não vem diretamente para mim. Então eu tinha que comprar umas luzes e tinha que estar a investir mais um pouco de dinheiro. E eu não sei se realmente vale a pena estar a fazer vídeos com facecam. Eu não sei se é algo que vocês queiram ver. Se fosse uma coisa muito importante, eu talvez fizesse um esforço e talvez investisse nisso, mas eu não sei se toda a gente quer ver. Se muita gente quisesse ver, eu talvez realmente fizesse um esforço. O inquérito deve estar aí neste momento, aí respondam. Não se esqueçam de responder então a isso. Deixem também um comentário em relação ao que é que vocês acham. Eu estava mesmo ali em cima, meu. Mas estava tipo literalmente a tentar, porque está aqui esta folha. Como é que isto é possível? Mas bem, antes de eu começar a limpar aqui a área, eu vou já definir aqui a área que eu quero, para que eu não esteja a limpar blocos que não tenha que limpar. E então eu quero fazer aqui cerca de 50 por 50. Já estou aqui acima da plataforma, isto aqui é mais ou menos o centro aqui da área que eu quero construir as farms. E bem, vocês estão a ver que eu tenho ali o beacon. Bem, eu acho que o ideal era a farm centrada mais ou menos onde está o beacon, e talvez vir até aqui. Eu acho que vai ficar bom. Bem, a área já está limpa, temos aqui uma área de 50 por 50, o que é bastante grande, mas não gigante o suficiente. Eu talvez depois expanda isto aqui para bem maior, é isso que eu quero fazer, mas como ultimamente houve rumores que o Minecraft 1.13 vai estragar alguns pistões e máquinas voadoras e essas coisas, é como eu não tenho 100% de certeza que isso aí não vai acontecer, eu não quero estar a mexer muito com esse tipo de máquinas e com pistões, porque eventualmente eu depois posso ter que refazer isto aqui tudo e é uma coisa que eu não quero. Eu também a falar em 1.13, parece que eles vão juntar 1.13 com 1.14, portanto vai ser um único update. 1.14 já não vai ser update aquática, mas sim 1.13 vai ser update aquática, juntamente também com o update da redstone, o que é bastante bom. Eu agora que cheguei do Dubai é que estive a ver as notícias e apercebi-me disso, o que é muito bom. Mas bem, vamos então começar aqui com o farm. Este design aqui eu vi no canal do Gnembon. Eu já falei várias vezes deste canal, foi neste canal que eu tirei a ideia das máquinas voadoras para a farm de Blazes. e foi ele que inventou este tipo de máquinas voadoras bastante simples, e portanto grande props para ele. Nesse mesmo vídeo onde ele mostrou as máquinas, ele fez uma farm de canas de açúcar utilizando essas máquinas, foi daí que eu tive a ideia de empurrar os blazes. Mas bem, eu vou estar a utilizar o design dele, eu vou deixar o canal dele na descrição, ele tem coisas muito úteis, para quem percebe inglês eu recomendo vivamente. Eu já tenho aqui a área feita, eu agora vou ter que fazer aqui uns regs para que a água passe, para que eu consiga plantar as canas de açúcar. E bem, o primeiro reg eu vou ter que fazer... vou ter que cavar aqui mais um bloco. O primeiro reg vai ficar aqui, depois vou deixar aqui dois blocos para que as canas de açúcar venham aqui para cima, depois outro rego, e vou fazer aqui a mesma coisa até chegar lá ao fundo. Bem, o campo já está aqui preparado, agora só falta colocar aqui as canas de açúcar e a farm fica quase pronta. Só falta depois aqui uma pequena parte da redstone. Logo de seguida vou fazer aqui as máquinas voadoras, que eu acho que vou ter que fazer 3, porque isto aqui são 50 blocos, eu acho que vai ser cerca de 3 máquinas, vai chegar para cobrir esta área toda. Depois da máquina estar feita, os itens já vão partir-se automaticamente, depois só precisamos de um sistema para apanhar as canas de açúcar, os itens, e aí vamos ter minecarts por baixo aqui destes blocos de terra, que vão apanhar todos os itens e eu vou colocar todos num baú. Isto aqui é super simples, mesmo super simples, vocês podem fazer bem mais pequeno e fazem num instante. Como eu estou a fazer aqui bem maior, vai demorar mais um bocadinho. E o que é bom neste design é que eu posso estender os blocos que eu quiser, tanto para aquele lado como também para aquele lado, e isso é muito bom. Mas bem, eu agora vou ter que farmar algumas canas de açúcar, vou ter que ir apanhar lá manualmente, porque agora chegou a fase onde eu vou ter que plantar aqui tudo com canas de açúcar, e eu também tenho que colocar aqui blocos aqui por cima desta água, e tenho que colocar blocos onde os slimes não se agarrem. Eu vou fazer como ele fez lá no vídeo, vou colocar algumas folhas, porque como eu coloquei aqui algumas lanternas, a luz vai passar para estes blocos, e assim não vão nascer aqui nenhum mobs. E depois aqui para a parte de fora eu acho que vou colocar alguma terracota cozida, talvez aquela verdinha, eu ainda vou ter que ver. Mas bem, eu agora vou buscar ali algumas canas de açúcar, e vamos então começar a plantar. Canas colocadas, também já coloquei as barreirazinhas utilizando as folhas, e agora quero utilizar um bloco exterior um pouquinho mais bonito, então vou fazer aqui alguma terracota verde, aqui bastante. Eu acho que isto aqui talvez não seja assim tanto, vou fazer aqui mais um... Aliás, vou craftar isto aqui tudo, mesmo que sobre não faz mal, eu acho que vou acabar por utilizar. Já tenho aqui alguma terracota, mas esta terracota aqui, pronto, também não é assim tão bonita, então vamos cozê-la, e sem dúvida que deve ficar um bocadinho mais bonito. Ora, aí estamos já para aqui, vamos colocá-los aqui todos. E bora, toca a cozer aqui a minha terracota, e bem rápido, se faz favor. Bem rápido. Bem pessoal, eu estava aqui à espera que os itens chegassem aqui, tenho aqui já aqui alguns. E olha para trás, eu não vi aqui o Enderman. E eu pensei aqui, bem, isto aqui se calhar foi um bug do jogo, eu vou sair e voltar a entrar. E ele continua a não estar aqui, então eu fui aqui às opções. E eu não faço ideia como, eu pus no Peaceful. Meu, a sério. Então como tu estás a mostrar aqui coisas, eu não faço ideia como é que eu pus no Peaceful, meu. Eu perdi tudo. Os mobs todos que eu tinha no... com os name tags, tudo. Não, meu. Eu acho que eu tenho uma cópia do mundo antes de eu me ter ido para o Dubai. Eu acho que eu tenho uma cópia do mundo, mas eu vou ter que refazer tudo ali na farm de canas. Eu acho que até vou trancar. Eu, por acaso, nestes anos todos já tenho tido sempre muito cuidado para não pôr no peaceful e nunca me tinha acontecido, meu. Eu não faço a mínima ideia. Não sei se foi engano. Eu queria pôr aqui no sonho, pus aqui no peaceful e depois pus dano sem querer e... Fogo, meu. Porquê? Eu vou ter que refazer aquilo tudo na farm de canas. Mas bem, não acho que não é assim tão mal. Eu vou para a cópia do mundo que eu acho que fiz e eu já volto com vocês. Bem, entrei aqui agora na cópia do mundo. Este aqui foi o local onde eu fiquei antes de eu ir para Dubai. Portanto, isto aqui foi no dia 18 de janeiro. Foi mesmo aqui que eu fiquei. E eu nem sequer vou estar a pensar duas vezes. Eu vou aqui às opções e vou trancar. Vou trancar. Toma. Está trancado. Pronto. Já não consigo fazer mais este erro. Eu não queria estar a trancar porquê? Eu às vezes faço cópias deste mundo para fazer alguns testes e dá-me jeito de trocar as dificuldades, mas bem, eu não vou mais arriscar. Aliás, eu acho que em criativo talvez até dê para mudar aqui esta dificuldade, nem que seja que o NBT deite, mas pronto. Foi feito. Epá, meu, perdi aqui 2 a 3 horas de trabalho, mas não tem problema. Eu agora, para me vingar aqui do jogo, isto aqui foi coisas do Sr. Creeper, porquê? Porque ele fez-me colocar no Pacífico e depois ele desapareceu, porque ele é um mob que desaparece no Pacífico. Isto aqui é tudo coisas dele, mano. Não, ele não me vai deitar abaixo. Porquê? Porque eu agora vou fazer a dobrar a farm. Não vai ser 50 por 50, vai ser 100%. Eu acho que vai ser 100%. Será que vou mesmo fazer 100%? Pelo menos eu queria fazer 50 por 100. Já seria um tamanho um pouquinho maior. E já que estou a fazer aqui esta farm, olha, mais vale estar aqui a trabalhar, né? É por isso que vocês estão aqui. Vejam só, meu, trabalho toda a vida, meu. Como é que é possível? E portanto, o que é que eu vou fazer? Eu acho que agora, deixa-me só vir aqui para cima para que vocês vejam bem. Bem, como o que eu fiz foi uma asneira gigante, eu inicialmente estava a fazer a área desde este pontinho aqui até mais ou menos aqui. O que eu vou fazer agora vai ser até aqui. Vai ser até aqui onde está este bug aqui da chunk. Vou tentar fazer esta área aqui toda. Vai ficar assim gigante. É pronto, e é isso mesmo. Eu vou fazer 50 deste lado e 100 deste lado, ou pelo menos até ali ao limite. E sempre vai dar aqui mais uns drops, e é esta a vingança que eu tenho para o Sr. Creeper. Mas isto não vai ficar assim, eu depois vou organizar aqui uma vingança. Mas bem, eu vou fazer este trabalho aqui todo off-camera. Vou voltar com vocês no ponto onde eu estava, cara, a fazer a terra gota. Portanto, yeah, desejam-me boa sorte. Vocês agora estão aí sentados a comer pipocas. Um segundo para vocês, algum tempo para mim. Bora lá! Bem, passaram-se aqui algumas horas e eu terminei aqui o novo campo de canas de açúcar, o dobro do tamanho do outro. E eu sinceramente eu até gostava de fazer mais camadas por cima, para que isto fosse mesmo algo gigante, mas como eu vos disse, eu vou esperar que saia 1.13, porque eles estão a fazer algumas mudanças de redstone e não sei o quê, e eu tenho muito medo mesmo de estar a fazer coisas gigantes e elas ficam estragadas. Aqui o canavial já está preparado, elas já estão a começar a crescer e está na altura de começar a colhê-las, pá, porque afinal de contas já estão a crescer e nós precisamos aqui de canas de açúcar. Eu também já coloquei aqui um bordo aqui deste terracota aqui cozido, eu acho que ficou aqui mesmo muito bonito. Eu provavelmente depois vou pôr aqui mais algumas folhinhas para que isto fique um pouco mais bonito, mas bem, está na altura de começar a fazer aqui as máquinas para coletar aqui as canas de açúcar, e é mesmo isso que eu vou começar a fazer. Eu vou até colocar aqui 11 slimes, portanto vamos lá colocar aqui 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, muito bem. Eu preciso de alguns pistões, que eu acho que sinceramente eu não tenho. Eu por acaso estive agora aqui a mexer na redstone aqui no baú, eu não vi nenhum pistões, pois não. Vou ter que estar aqui um bocadinho de corte e ter que buscar alguns pistões. Este episódio aqui sem dúvida que não está a correr muito bem. Eu acabei de gravar aqui uma parte de 20 minutos onde eu não gravei absolutamente nada, mas para ser sincero, vocês também não perderam assim muito. O que é que eu estive a fazer? Estive a fazer aqui as máquinas voadoras que vão partir aqui as canas e pronto, foi basicamente isso. Foi só isso. Eu agora vou testar, eu estou mesmo super atrasado. Porquê? Porque eu gravei tudo e depois agora comecei a editar passado um dia e agora estou super atrasado porque pronto, eu tenho que falar aqui outra vez tudo de novo. Mas bem, as máquinas estão concluídas. Este design aqui é do Gnembon, eu já mencionei. E bem, as máquinas agora estão a fazer o seu trabalho. Porque é que eu não tenho aqui uma alavanca? Eu devia ter aqui uma alavanca, mas não tenho. Mas aqui deve ter. E porquê? Porquê que eu não tenho? Já está a correr mal outra vez. Anda cá aqui, sua redstone marota. Anda cá aqui. Sua alavanca, isto não é uma alavanca. Pois não, não é. Isto aqui sim é uma alavanca. Vamos colocar aqui. E bem, lá vai a máquina. E agora posso começar aqui a voar e vocês vão ver aqui. Vamos ver se isto aqui vai dar aqui para ver bem. Se eu conseguisse fazer uma aterragem, consigo. Anda lá. Ok, conseguimos. E bem, vocês conseguem ver então aqui as máquinas a recolher aqui as canas de açúcar. Infelizmente eu não tenho muito mais tempo para este episódio e só no próximo episódio é que eu vou fazer a parte de baixo, a parte onde vou colocar os minecarts e eles vão recolher todos os itens e vão colocar todos num baúzinho. Mas bem, para hoje eu acho que já fiz muito progresso, principalmente porque já tive que refazer isto aqui duas vezes. Então e ali a máquina, o que é que se passou? Ah, ficou ali presa num bloco. Mas bem pessoal, isso aí vai ficar para o próximo episódio. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu certamente gostei, apesar de ter refeito isto aqui duas vezes. Deu uma trabalheira, mas vocês podem ver aqui o campo a trabalhar. Isto está lindo, meu. É muito bonito mesmo. E depois eu mais tarde vou ter que colocar aqui algumas folhas também, tipo uma vedaçãozinha, porque as canas de açúcar simplesmente voam. Eu vou-vos mostrar aqui mais nesta parte. As canas de açúcar simplesmente voam, vocês estão a ver ali devido aos slimes. Pode ser que aqui as lulas gostem aqui de um açúcarzinho, será que elas gostam? Mas bem, eu não vou estar aqui a alongar mais, mas espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem um gosto, meu. O que é que custa, meu? Fogo, meu, vocês são mesmo mauzinhos. Mas é isso, espero que tenham gostado e a gente se vê na próxima. Tchau!